Pessoal, tudo bom com vocês? Pessoal, estamos aqui para mais um vídeo, né? Tava com saudade de vocês, pessoal, de fazer vídeo assim, mas é por conta da correria, né, pessoal? Do nosso dia a dia, a gente tem uma rotina bastante corrida e por conta disso a gente não tá fazendo mais vídeo, postando mais vídeo com tanta frequência, tá bom, gente? Mas a gente não deixa vocês de mão e hoje, pessoal, a gente vem trazer um vídeo aqui para vocês. A gente veio trazer para vocês um lugar lindo, maravilhoso, que você vai gostar. Um lugar abençoado, pessoal. A gente vai mostrar para vocês um dos lugares mais bonitos que a gente já conheceu até agora em Itapipoca. Dos lugares mais, assim, que a gente indicamos para você vir, né? E vir conhecer, que é essa beleza aqui. Eu vou pedir para minha esposa mostrar ao redor de onde a gente está, para você ver que lugar lindo, gente. Amor, dá esse presente aí para esse pessoal. Dá esse presente aí. Olha aí, pessoal. Que lugar lindo, gente. Olha aí. É um lugar abençoado, né, não, gente? Olha aí, ó. Por ali e mostrar para vocês aí essa beleza aí maravilhosa. Olha aqui essa serra aqui, gente. Esse sol lindo aqui, ó. E essa serra verdinha aqui, gente, olha. É lindo demais, né, não, meu povo? Fala aí se não é um lugar bonito, um lugar abençoado. Como é que Deus faz um lugar tão lindo desse, pessoal? Me explica. Perfeição, né? As coisas de Deus, meu povo, é incrível, né não? Pois segue aí o vídeo e vamos lá mostrar o que é essa nossa visita por aqui, o que é que tem de legal aqui, tá bom, gente? Segue aí o vídeo e deixa o joinha. Aqui a gente não sabe como é, mas vamos tentar mostrar aqui para vocês um balneário que tem aqui bastante conhecido, que é o balneário do GG. E vamos lá, gente. Vamos lá ver, vamos visitar. Olha, é um lugar bastante com árvores. Agradávelzinho, bem familiar. Aí, pessoal, vocês que não conhecem ainda, né? Fica aqui no Ipumazagão, é o distrito da Poca, na região da Serra. Olha aqui, pessoal, que lugar lindo. Tem um negócio aí que eu achei muito interessante. Em toda a minha vida eu não tinha visto ainda. Um cisne, é ali? Olha ali, gente. Olha aqui, gente, azeitona. Eita, meu Deus do céu. É gostinho da infância, viu, gente? Olha aí, gente, maravilha, viu? Meu Deus. E aí, pessoal, o que é que vocês acham? Olha aí, gente, olha, imagina aí. Que coisa legal. Imagina aí as meninas aqui, hein? Né não? Imagina aí, pessoal, você aqui nesse lugar, com a sua família. Olha essa paisagem aqui, pessoal. Olha que lugar. Não tem preço, viu, gente? Não tem preço. Muito apaixonante, viu? Se olhando para essa águazinha, olhando para as serras. É um lugarzinho bom, tranquilo, viu? Verdade. Traz paz e tranquilidade, né? É. Um lugarzinho. Gostei. Vou já dar uma voltinha ali. Aqui, lembrando que aqui tem piscina também, pessoal. Ali, ó.
Vamos lá, mostrar. Então, o espaço da piscina, né? Gente, o espaço da piscina aqui, ó. Se você não quiser ficar lá no açude, você vem aqui pra piscina. Olha aí, quem é fã aí. Faz a festa aí. Quem é fã aí de piscina. Lembrando que é R$8, pessoal, viu? A pulseirinha. R$8 e passa o dia todinho. Não é não? O menino vai sair daqui todo engiado, porque é o dia todinho, pessoal. Tem um rapaz aqui, né? Que olha é, que fica na porta. E tomando banho com essa vista aqui, né? Não é não? Vista maravilhosa. Gostei, gostei demais. Antes de entrar na piscina tem que lavar os pés. Olha que coisa linda. Macaxeira e a Coca-Cola é R$7 a Coca-Cola, tá bom, gente? A gente não vai pedir mais coisa porque a gente tá só de passagem mesmo, a gente tá só mostrando aí pra vocês, tá certo, pessoal? E segue aí nosso vídeo, segue aí o nosso trajeto que a gente tá voltando, as paisagens que a gente vai mostrar pra vocês, tá bom, gente? Se você gostou desse vídeo aí, ó, deixa um joinha. Deixa aquele okzinho aí pra nós, tá bom? Apoia aí nosso canal. Um forte abraço aí pra vocês, tá bom, gente? Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau, gente. Valeu!